Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Mundo Melhor. Na oração de hoje, oração poderosa de livramento e proteção, coloque o nome das pessoas que você quer que sejam abençoadas, sabendo que quando oramos juntos, a oração torna-se muito mais poderosa. Assim, queridas irmãs e queridos irmãos, confiantes na palavra do Senhor, convido cada um de vocês a sentirem os seus corações. Respirem devagar e percebam o ar percorrendo em vocês, aquietando as suas mentes e trazendo boas vibrações para recebermos a nossa oração. Com as bênçãos do nosso bom Deus, oremos. Senhor Deus, Pai poderoso, Criador de tudo, agradeço-te pela minha vida e pela minha família. Senhor, venho humildemente a ti e peço perdão pelos meus erros. Rogo que cure as minhas doenças, que me livre das dores e que me liberte das aflições. Senhor, proteja-me e ajude-me a vencer as dificuldades do dia a dia. Afaste-me de todo o mal. Retire as armadilhas do meu caminho. Livre-me de toda a inveja. Distancie-me de tudo que seja ganancioso, violento ou rancoroso. Senhor, liberte-me das mágoas e do ressentimento e coloque em mim somente pensamentos de paz e de harmonia. Ilumina a minha mente e as minhas escolhas. Dai-me o equilíbrio e a serenidade necessária para que eu observe, entenda e resolva os meus dilemas, esteja eu onde estiver. Senhor, peço pelas irmãs e irmãos que enfrentam dificuldades. Rogo que os abençoe, que conceda a eles forças e os livre de todo o mal. Senhor, dai-nos a tua bênção e cubra-nos com a tua bondade, permitindo-nos viver com amor, prosperidade, alegrias e paz. Amém. Que Deus te abençoe.